Então tá, pessoal, última palestra então do dia. Depois das palestras desses caras aí, fera, fica difícil o cara fazer um negócio tão legal quanto, né? Mas eu vou tentar. E eu vou falar de um assunto que tá bastante em alta, que é Generative Adversarial Networks, conhecidas como GANs. Aí eu pensei, eu vou botar o título como uma introdução. Eu pensei, não, a introdução não é muito básico. Vou botar uma introdução gentil. Não, também não. Então, uma very gentle introduction, tá? Porque é um assunto que eu estudei especificamente para o Meetup e não é uma coisa que eu tenho um vasto conhecimento, enfim, muita experiência, mas é uma coisa muito legal para falar e eu espero que ao final da palestra vocês entendam porque, o que me levou a fazer isso e por que isso é tão empolgante, vamos dizer assim. Tá? Então, eu sou o Thomas Paula, eu sou, assim como o Christian, engenheiro de software e machine learning engineer na HP, certo? E eu vou começar, então, uma pergunta, né? Por que estudar GANs? Como uma forma de motivar. E teve uma sessão no Quora, né? Que é aquele sisteminha de perguntas e respostas, lá, que tem pessoas famosas que respondem. E o Lecun, que é um dos pais, vamos dizer assim, do Deep Learning, e ele é diretor de pesquisa em inteligência artificial do Facebook, ele disse que as GANs e as variações que estão sendo propostas são a ideia mais interessante de machine learning nos últimos 10 anos. Então, vocês imaginam que depois de um cara tão influente quanto ele falar isso, a galera toda quis começar a estudar. E vocês vão ver que, realmente, tudo que eu vou falar aqui, eu acho que exceção de uma coisa que é de 2014, tem um outro de 2015 e o resto tudo é 2016 e 2017. Tá? Então, tem bastante coisa legal. Antes de eu falar especificamente sobre GANs, e a questão delas serem modelos generativos, eu preciso falar um pouquinho do background, tá? E agora eu tô pensando, eu acho que isso deveria ter vindo antes da palestra do pessoal. Mas, aprendizado supervisionado, passando rapidamente, eu tenho dados rotulados e os algoritmos tentam prever uma saída baseada numa entrada. Ou seja, imagina que eu tenho lá um meu dataset onde eu tenho diagnóstico de pessoas, lá, se a pessoa tem dor de cabeça, se a pessoa tem mexido no corpo, enfim, e eu quero predizer se ela tá doente ou não. E aí, então, eu posso treinar um algoritmo de supervised learning que vai, baseado numa nova entrada, certo? Vai passar as características da pessoa e descobrir se ela está doente ou não. E exemplos disso incluem o quê? Algoritmos de classificação, como o SVM, e algoritmos de regressão, como a regressão linear. Tá? A gente tem, por outro lado, o supervised learning, que eu não tenho dados rotulados. E a diferença é que os meus algoritmos agora, eles tentam descobrir estruturas que estão ali escondidas nos dados, tá? Que eu não consigo aparentemente ver. E exemplos disso são o K-means, que é um algoritmo de clustering, e as GANs, que são modelos generativos. Certo? Então aqui a gente já sabe que GANs são um tipo de aprendizado não supervisionado. Outro conceito importante é a diferença entre modelos discriminativos e modelos generativos. Tá? Os modelos discriminativos, eles mapeiam uma entrada X para uma saída Y. E eles modelam o que a gente chama de uma probabilidade condicional, que é a probabilidade de eu conseguir aquele determinado Y dado a minha entrada X. Então, pensando num problema de classificação, qual é a probabilidade dessa imagem ser de um cachorro dado essa própria imagem, certo? E, de novo, fazendo um paralelo, SVM é um modelo discriminativo. Então, aqui a gente pode fazer um paralelo com aprendizado supervisionado. Modelos generativos, eles tentam modelar a probabilidade conjunta de X e Y ao mesmo tempo, o que a gente chama de probabilidade conjunta que é representado dessa forma. E modelos generativos estatísticos, como por exemplo esse LDA, o Latent Delayed Allocation, são um exemplo. Tá? Então, minha ideia aqui era só passar um pequeno background para vocês sobre a diferença desses caras. E uma frase bem legal: o Richard Feynman é um cara que ganhou o Nobel de Física em 65, e para aqueles que gostam de história, esse cara foi um dos que ajudou a criar a primeira bomba nuclear. Ele participou do projeto Manhattan. E ele disse uma frase que é: o que eu não consigo entender, eu não posso criar. E o que ele quis dizer com isso? Que para te conseguir criar uma coisa, tu precisa entender bem como é que ela funciona, bem nos detalhes. E essa é a intuição por trás dos modelos generativos. Nós chegamos então em GANs. E eu gosto bastante de trazer exemplos didáticos para que a gente consiga abstrair alguns conceitos bastante complexos. Tá? Então, imaginem que eu tenho um bandido. Pelo visto, bandidos usam barba. Né? E aí, então, esse cara está tentando produzir dinheiro falso. Esse exemplo aqui é um exemplo que vocês vão encontrar em vários lugares, tá? Mas eu achei ele muito legal para ilustrar. O objetivo dele é o quê? É produzir dinheiro falso de forma que seja o mais parecido possível com dinheiro real, tá? E do outro lado, tem uma instituição financeira, como por exemplo um banco,
E ele quer fazer o quê? Ele quer discriminar, quer saber qual é o dinheiro que é real e qual é o dinheiro que foi gerado pelo bandido. Tá? Então nós vamos trocar agora esse cara aqui da esquerda e chamar ele de generator, ou gerador, e o cara da direita a gente vai chamar de discriminator. Tá? A partir disso, a gente chega num desenho um pouco mais legal, que é um desenho básico, uma estrutura básica de uma GAN. Tá? Então, começando pelo gerador, esse Z é o que a gente chama de noise input, tá? Que na verdade eles são dados gerados aleatoriamente através de uma distribuição gaussiana ou distribuição normal, geralmente, tá? E o objetivo do gerador é pegar esses dados. Vocês podem imaginar, para simplificar isso ao máximo, isso aqui é um vetor, tá? E aí o meu gerador ele vai aprender a mapear isso aqui e gerar uma instância nova, que a gente vai chamar de X chapéu, tá? E o discriminador, por outro lado, que é esse cara aqui da direita, ele tem a instância que foi gerada pelo gerador, que é o X chapéu, e ele tem os dados de treinamento que eles vêm do meu dataset. E o objetivo dele, qual que é? É discriminar qual deles que é o verdadeiro e qual deles que é o falso, tá? Isso aqui é um grande resumo. Então, o que que são as GANs? Elas foram criadas pelo Ian Goodfellow, que hoje ele está no OpenAI, em 2014, tá? E são basicamente duas redes neurais que elas competem entre si, no que a gente chama de min-max game, onde cada uma tem um objetivo que é contrário ao da outra, certo? A rede que discrimina, ela quer separar o que é verdadeiro do que é falso. E a rede generativa, ela tenta gerar exemplos que enganem essa rede. Então as duas ficam competindo nesse jogo aí. E uma coisa importante só é que aquele espaço latente que o Christian comentou, que o Roberto comentou, ele entra aqui de novo, né? Esse é um espaço latente que é aprendido, né? Que eu aprendo a mapear ele para esses dados gerados, tá? Aqui tem um exemplo desse primeiro paper, e esse paper mostra tanto o que que eles conseguiram atingir de legal quanto alguns problemas, tá? Então, aqui essa última coluna são os dados gerados, né? Aqui é ao longo de algumas iterações diferentes que eles fizeram um recorte. Mas esse dataset aqui de cima é um dataset bem famoso, mNIST, que é de dígitos escritos à mão. E notem que é bem bacana, assim, dá para ver bem os números que a rede aprendeu a gerar. Então, é realmente bastante parecido com os números escritos à mão. E ele também funciona bem para um caso bem controlado de faces, né? Só que notem que quando a gente chega para imagens que seriam um pouco mais complexas, de cavalos, de objetos, fica meio blurry, assim, fica meio esquisito, né? Não fica muito legal a reconstrução. Então, aqui eles já mostram que, beleza, teve alguns atingimentos legais com esse paper, eu consegui gerar alguns dados legais, mas ainda tem muita coisa para fazer. Certo? Isso que motivou essa área a deslanchar muito nesses últimos anos. Então, como é que funciona esse treinamento, tá? E para simplificar ele, eu resolvi trazer uma outra frase do OpenAI, que ele diz o seguinte, que esse treinamento ele deve acontecer até que o gerador ele reproduza exatamente os dados mais parecidos com os dados reais, que o discriminador ele não saiba mais dizer a diferença. Ou seja, como ele tenta predizer se a imagem é real ou se a imagem é gerada, ele estaria com 50% de confiança, que é basicamente aleatório, então ele não sabe mais diferenciar. Isso quer dizer que o gerador aprendeu realmente a gerar dados tão parecidos com os reais que o discriminador não sabe mais a diferença. E aí seria o momento que o nosso algoritmo convergiu, tá? Só que isso parece ser muito simples. E não é. Primeira coisa é o seguinte: as GANs elas se baseiam em teorias dos jogos e teorias da economia, tá? E porque são dois sistemas antagônicos competindo entre si. O gradient descent, que o pessoal já falou, que é um dos algoritmos usados para fazer o treinamento, ele nem sempre encontra o que a gente chama de Nash Equilibrium, tá? O Nash Equilibrium ele é o seguinte: imaginem que eu estou num jogo, tá? Um jogo qualquer, e o único movimento que vale a pena eu fazer como jogador depende de outro movimento que o outro jogador vai fazer. Se o outro jogador não fizer nada, para mim também não vale a pena. Então, ou seja, eu cheguei num equilíbrio no jogo, que não tem mais nenhum movimento que vale a pena eu fazer e não tem nenhum movimento que o outro jogador possa fazer que vale a pena para ele, certo? E isso não é garantido por esse algoritmo que facilita o treinamento. Outra coisa que acontece é o que se chama de mode collapse. O gerador ele começa a gerar várias cópias da mesma imagem. Então imagine o seguinte, tá? O objetivo do gerador é enganar o discriminador, certo? Então ele descobre que, ali durante o algoritmo de treinamento, que
sei lá, se tem um cachorro na imagem, não importa onde seja o cachorro, não importa se o fundo está todo distorcido, o discriminador sempre diz, ah, é real. E aí ele começa a gerar sempre a mesma imagem, o tempo todo, certo? Então isso é esse problema que eles chamam de mode collapse, tá? Porque parece que o treinamento está dando certo, mas na verdade não. Ele ficou num mínimo local, vamos dizer assim. E por que isso acontece? Porque é esperado que primeiro o discriminador seja maximizado para depois o gerador ser minimizado. O que isso quer dizer? Do que adianta eu começar a tentar gerar dados mais parecidos com os reais se o meu discriminador nem sabe diferenciar o que é, sei lá, simplesmente ruído do que é uma imagem oficial, né, uma imagem real. Então eu tenho que primeiro, de certa forma, maximizar o discriminador e depois minimizar o gerador. E o problema acontece, um dos problemas acontece, né? Esse aqui, justamente quando o contrário acontece, certo? Isso também causa baixa diversidade na saída, né? Como eu comentei, ele fica gerando os mesmos samples, as mesmas coisas, não muda tanto. Então, esses são alguns problemas entre usuários que tem nas GANs. E aí, em 2014, né? E isso não está necessariamente em ordem cronológica. Depois de 2014, surgiram vários trabalhos legais em relação a GANs, tá? Eu vou tentar citar alguns deles. O primeiro deles é de 2015, que é o LapGAN, tá? E o LapGAN, ele basicamente, ele tenta resolver alguns problemas desses que eu comentei, fazendo, ele gera, né, na verdade, imagens de alta qualidade, de super resolução, né? Vocês podem ver 32 por 32, 64 por 64, mas acreditem, isso é um avanço, tá? E ele usa um conceito baseado em pirâmide laplaciana, tá? Tentando ser muito simplista, imagine que a pirâmide laplaciana ela tem uma imagem e ela aplica um blur, né? Ela dá uma pequena distorcidinha, ela aplica um filtro de processamento de imagens que faz uma pequena distorcida e faz uma redução dela até uma determinada resolução. A sacada dos caras foi mais ou menos o seguinte: eles empilharam CNNs uma depois da outra, onde cada CNN ela está num desses níveis. E o que eles quiseram dizer é que a CNN ela aprende determinadas características de coisas reduzidas ou com um pouquinho de noise, e que ela é suficiente para que quando eu faço o processo contrário, eu tenho uma imagem bem pequena, eu consigo gerar uma imagem grande de alta qualidade. Tá? Então é basicamente isso que foi a sacada deles. E aqui tem alguns resultados. Tá? Aqui na esquerda é o meu Z. Podem ver que é um negócio bem distorcido, né? Bem esquisito. E aqui, enfim, são imagens de prédios, né? Que elas vão ficando mais legais conforme vai chegando mais próximo da convergência do meu algoritmo. Né? Então vocês notem que aquele problema lá que tinha as imagens bem esquisitas já começou a ficar um pouco melhor aqui com a LapGAN. Em 2016, surgiu a DCGAN, tá? Que é a Deep Convolutional GAN. Combinaram então CNNs com GANs, mais ou menos inspirados pela LapGAN, tá? Só que a LapGAN, por ser todo esse processo, né, de cascateamento, enfim, ela tinha um custo computacional muito alto. Então eles tentaram voltar para a ideia de ser o gerador e discriminador uma rede neural convolucional, uma rede só, e otimizar em cima disso. E o que que eles fazem? Eles fazem uma outra coisa muito legal. É treinar as GANs e usar o que a GAN aprendeu, o discriminador, para tasks supervisionadas. Então, vou tentar explicar para vocês por que isso é legal, tá? Hoje, muitos algoritmos bem-sucedidos são os de supervised learning, só que eles dependem de dados, certo? Para eu classificar, por exemplo, uma imagem se é cachorro ou se é gato, eu preciso de dados rotulados. E vocês podem imaginar que isso é um problema, certo? A não ser que você seja uma Google ou uma grande empresa que tenha vários dados. A GAN, por sua vez, ela pode ser treinada de uma forma não supervisionada, ou seja, eu não preciso saber o que são os dados. Eu só preciso mandar o conjunto de dados para eles. Mas o discriminador, se vocês notarem, ele aprende algumas coisas que sabem diferenciar os dados reais dos dados falsos. E isso é suficiente para que tu pegue o que o discriminador aprendeu e utilize o discriminador para extrair features das imagens e usar para tasks supervisionadas como classificação. Então eles basicamente pegam e treinam num algoritmo não supervisionado, né, esses dados, que eu não tenho os rótulos, e depois eu consigo generalizar esse modelo treinado para uma task supervisionada, que é bastante interessante. Como eu comentei, é uma abordagem de sucesso depois do LapGAN. E outra coisa importante é que eles criaram guidelines, né? Tipo assim, eu quero usar deep learning para redes generativas, como é que eu faço? E aí, o que que eles fizeram? Eles trabalharam em cima de três coisas recentes de deep learning, que têm funcionado muito bem. Então, a primeira delas é uma rede totalmente convolucional, tá? Uma rede CNN. Ela tem basicamente dois building blocks, que é convolução e pooling. O pooling, ele busca reduzir a dimensionalidade do meu volume, tá?
Essa ideia de usar toda a convolucional substitui o pooling por uma outra convolução, de forma que essa convolução aprenda a reduzir a dimensionalidade no lugar do pooling. Tá? Isso tem sido uma abordagem que funcionou muito bem em algumas outras tasks com CNNs. Eles eliminaram as fully connected layers no fim, né? Então as CNNs mais tradicionais, vamos dizer, antes da Google Net, elas tinham uma MLP, né? uma rede neural convencional no final para fazer a classificação. Se removeu isso, se coloca um average pooling, que se chama, direto para um softmax para classificação. E também a batch normalization, que eles basicamente pegam um conjunto de imagens, tiram a média do desvio padrão e fazem o que a gente chama de uma normalização z-score. Isso ajuda a acelerar a convergência do algoritmo durante o treinamento. Né? Então, aqui até tem um paper, que todos os meus slides, assim como os Maurício fizeram, tem sempre um paper vinculado, e aqui tem mais detalhes. E só a critério de curiosidade, esse aqui é o gerador da DCGAN, e ele basicamente pega um vetor de 100 posições e ele consegue gerar uma imagem 64x64 através de um processo que erroneamente é chamado de deconvolução, porque na verdade o nome correto é convolução fractal, que ele basicamente faz uma convolução com valores menores que 1, tá? De modo que ele consiga aumentar esse volume ao longo do tempo. Certo? Aqui tem alguns resultados comparando a GAN com a DCGAN. E não sei se vocês vão conseguir notar, mas parece que aqui é como se tivesse aplicado, sei lá, um anti-aliasing, né, dos jogos, assim, como se tivesse dado uma melhora no formato e no shape dos números. Esses aqui é como se tivesse, sei lá, pego o paintbrush lá, aquele sprayzinho lá e feito os negócios. Né? Então, aqui já começou a ficar bem legal. Né? Uma outra contribuição muito legal desse paper, e aí eu vou fazer um gancho com o WorldVec, o Christian e o Roberto comentaram sobre aquela questão de, rei menos homem mais mulher dava rainha, né? Os caras aqui eles conseguiram fazer uma sacada, isso aqui é uma média, tá? Eles pegaram e descobriram qual é que era a representação da média do homem com óculos, do homem sem óculos e da mulher sem óculos. Então eles fizeram homem com óculos, menos homem sem óculos, mais mulher sem óculos, eu tenho mulher com óculos, né? Se vocês procurarem por outros modelos generativos, como Variational Autoencoders, Eu queria botar isso aqui, mas acabei esquecendo. Tem um site bem legal que vocês conseguem interagir e mexer nisso dinamicamente. Assim. Os caras fizeram lá com um JavaScriptzinho para vocês brincarem. Então é bem legal, esse aqui foi um marco muito importante. E outro marco importante foi em 2016. Importante conforme a minha seleção, né? Não foi não necessariamente a acadêmica. Né? A Infogan, eles fizeram... Você tem que imaginar o seguinte, aquele Z ele era uma coisa que ele não tinha muito um formato, tá? E o argumento do pessoal da Infogan é que é o seguinte, seria legal se tu conseguisse, nesses modelos generativos, colocar nesse Z alguma coisa que dissesse, por exemplo, qual é a orientação da face, se eu tenho um móvel, por exemplo, se eu quero gerar um móvel numa posição ou na outra posição, então seria legal para conseguir gerar diferentes coisas, né? Como, por exemplo, eu quero gerar faces de uma pessoa sorrindo, como é que eu faço isso? Certo. Então eles fizeram uma modificação da GAN que encoraja isso. Como é que eles fizeram? Tá? Eles chamam de disentangled representations, que eu acho que a melhor tradução que eu consigo pensar é como se fosse desinosadas, representações desinosadas. Né? Que eles pegam e decompõem esse vetor Z em duas partes, que eles chamam de Z e C. E o C é um espaço latente onde eles conseguem colocar no aprendizado características que refletem o que eles estão querendo gerar. Então, por exemplo, se eu estivesse gerando faces, esse C ia ter, por exemplo, alguma feature que representa qual é a cor do olho, qual é o tipo do cabelo, se tem ou não óculos. Então, aí você começa a tirar uma intuição de como melhorar essa geração para que eu atinja um objetivo específico. Obviamente, eles tiveram que fazer uma série de modificações, principalmente no que diz respeito à função de custo e em como esse algoritmo é treinado. Então, aqui tem alguns resultados legais, né, de como eles fizeram. E as variações em pose, né? Cadeiras diferentes em rotação, diferentes em largura, faces também, né? Claro, as faces não são muito bonitas, né? Vocês têm que entender que sair de mais 32 por 32 para uma face assim, pô, é um avanço considerável, né? Tem, então, emoção, pessoa séria, pessoa aqui, eu achei que era sorrindo, mas é o estilo do cabelo, tem umas pessoas de óculos aqui no meio meio perdida, mas enfim. Vocês entendem por que isso aqui é legal, né? E aí, vamos passar um pouquinho. Porque, beleza, a gente conseguiu avançar na parte de treinamento, a gente conseguiu resultados legais, mas saiu um paper em 2016, no meio do ano, que ele melhorou as técnicas de treinamento.
E esse paper ele é muito importante, porque vocês lembram daquele Nash Equilibrium, né, que eu falei? Eles conseguiram chegar em ideias que resolvem aquele problema, ou pelo menos amenizam ele em algumas formas. Né? Então, por que que é difícil treinar a GAN, tá? E eu vou ser bem breve nisso. As funções de custo são não convexas, ou seja, existem muitos mínimos globais. Imagina que convexa ela tem esse formato, né? E aí eu tenho um mínimo global bem claro. Mas essas funções já são não convexas. Então, para eu encontrar esse mínimo global, exige um esforço muito mais forte, certo? É muito mais difícil de fazer isso. E a questão dos parâmetros serem contínuos e serem de alta dimensionalidade também atrapalha, né? Se vocês lembrarem que o Christian falou antes ali, e o Roberto também, a questão do valor de 300 da representação era algo importante, depois o valor para 1.000, mas enfim, se fosse, sei lá, 100 milhões o tamanho do vetor, aí sim o negócio seria um pouco mais complicado, por questão de custo computacional, complexidade, enfim. Então eu vou passar brevemente aqui o que que eles fizeram, tá? Uma das melhorias, ao invés de eles fazerem com que o gerador fizesse a previsão da imagem final, eles disseram que eu acho que faz mais sentido ele gerar uma camada intermediária da rede, não aquela final que tem a imagem, mas eu tentar gerar uma coisa antes daquilo, porque talvez faça mais sentido. E aí eles fizeram uma mudança no treinamento para que o gerador tentasse gerar essa camada intermediária e não a final. Foram bem sucedidos e mostraram empiricamente, com alguns experimentos, que isso foi melhor, não em todos os cenários, mas em alguns. Outra coisa que eles fizeram é o que chama de mini-batch discrimination. E ele evita aquele mode collapse que eu tinha falado, de ficar gerando sempre a mesma coisa. Então, o resumo disso é o seguinte: se o gerador sempre olha. Se o discriminador sempre olha para um exemplo do gerador, fica meio fácil dele adivinhar se é certo ou não. Mas e se a gente fizesse um esquema que ele tivesse que olhar múltiplos e dizer se aqueles múltiplos eram reais ou não. E aí eles fizeram uma estratégia que combina os múltiplos exemplos e tem que fazer, depois o discriminador tem que fazer em cima desses múltiplos exemplos. Isso, de novo, mudou a função de custo. Eles tiveram que inserir novos termos tanto na otimização do discriminador quanto do gerador, tá? Mas isso foi algo bastante importante. Eles fizeram também o historical averaging, de novo trazendo a teoria dos jogos, tá? Uma teoria dos jogos, que é esse Fictitious Play, ele diz que um jogador ele tende a fazer jogadas baseadas num histórico, na frequência com que eles fazem. Então, sei lá, se o cara sempre começa a jogar xadrez e move o cavalo como primeira peça, a tendência é que se ele faça isso em 100 jogos de 150, é mais provável que ele faça isso, certo? Então eles fazem uma ideia de considerar o passado na hora de fazer o treinamento. Também teve bons resultados. Fizeram outra coisa que foi diminuir a confiança do discriminador. Fizeram um pequeno ajuste e removeram de 0 e 1 a confiança, né? 0 seria dado falso e 1 seria o 100%, totalmente real. Eles diminuíram um pouco. Isso faz com que diminua esse gradient, que é, vamos dizer assim, o ajuste que tem que ser feito nos parâmetros da rede, evita que ele fique muito grande e com que esse treinamento ele acabe tendo alguns pulos e não converja tão rápido. Tá? Teve também outras coisas, como o Virtual Batch Normalization. E aquele Batch Normalization que eu falei, imagina o seguinte: eu tenho um conjunto de imagens, 256. Eu tiro a média do desvio padrão, né, calculo a média do desvio padrão e subtraio a média de todos os desvios dividido pelo desvio padrão. Isso faz com que eu tenha uma distribuição, todas as minhas imagens estejam centradas em zero. Tá? Tenho média zero e desvio padrão 1. Isso faz com que o algoritmo faça uma convergência muito mais rápida. Tá? Só que isso também faz com que tenha um strong intra-batch correlation, tá? Que faz com que aquelas imagens dentro daquele batch, do batch elas sejam muito similares. Isso faz com que tenha alguns problemas na generalização desse cara. Então eles tiveram a ideia de usar Virtual Batch Normalization, que é basicamente tu seta um batch de referência, que ele é fixo, certo? Então eu pego 256 imagens e é fixo. E os outros batches, para eu computar esse batch normalization deles, eu faço sempre com relação a ele e esse batch de referência. Isso fez com que os resultados melhorassem de novo. Vocês podem ver que parece que é uma série de técnicas meio isoladas, mas o que eles fazem é eles aplicam a técnica e testam em alguns datasets e veem que o resultado melhorou. Só que esse cara é computacionalmente muito caro, né? Muito custoso, então eles usam só de vez em quando. Depois dessa parte bastante maçante, voltando para os avanços, e agora eu prometo que eu vou parar de falar besteira e vou mostrar para vocês os resultados que eu acho legais. Tá? Então,
Um dos primeiros aqui é a IGAN. E o que é legal da IGAN é que eu acho que isso aqui é o sonho de todo mundo, né? Usar Photoshop, né? Porque esse cara não tem muita habilidade, né? Imagine que você tem uma imagem e eu quero simplesmente editar ela conforme algum shape. Então, por exemplo, aqui o cara consegue desenhar em cima disso e o gerador ele se adequa mantendo as propriedades, obviamente, dessa imagem para gerar um resultado final. Se vocês lembrarem, no gerador eu tinha uma entrada só, que era o Z. Nesse caso, se começa a usar não só o Z como entrada, como também uma imagem real junto, tá? Para que tenha essa propriedade da rede, do gerador, aprender a manter as propriedades da imagem original. Mesma coisa que acontece, né? Eu tenho uma imagem destino, eu tenho uma imagem target e ele faz o que a gente chama de morphing, né? Então vocês podem ver que isso é bem legal. Isso aqui foi um trabalho da Adobe juntamente com a Universidade de Berkeley. E agora vamos falar uma coisa ao contrário do que o Roberto falou antes. Ele falou numa aplicação que é fazer o captioning, né? Tem a imagem gerar o texto. E essa aqui é o contrário, tem o texto que quer gerar a imagem. Então, com essa GAN condicional, eles aprenderam a adicionar uma condição para que ela conseguisse gerar imagens baseadas numa entrada. Tá? Eu não vou entrar muito em detalhes disso agora, mas basicamente eu tenho aqui, vocês podem ver, grupo de pessoas em skis fica de pé na neve. Né? Isso aqui é a imagem que foi usada em treinamento. Não sei se vocês conseguem ver, mas aqui tem um grupo de pessoas na neve com skis. Né? Enfim, tem várias imagens. Então imaginem quantas possibilidades legais isso não abre. Né? Acho que todo mundo conhece CSI, né? Então, uma das coisas que mais me frustrava como cientista da computação quando eu via CSI era aquele zoom infinito que eles faziam, sabe? Tipo, ah, te via a placa do carro, nossa, não dava pra ver nada. Eles davam zoom, davam zoom, davam zoom, os números nítidos, assim. Pensei, bah, quem dera fosse mágico. Os caras conseguiram, com o trabalho do Super Resolution, chegar num resultado, e isso aqui são diferentes resultados de aumentar a resolução de uma imagem, que vocês podem ver que ficou bem legal, né? Então, aqui é original, aqui tem a GAN que fez o aumento, e vocês podem ver que ela é razoavelmente similar. Se vocês olharem bem de perto, tem vários probleminhas, mas comparado com essa aqui, por exemplo, é bem mais nítido. Então, isso aqui é interessante para abrir várias possibilidades, né? Uma das coisas que eu vi que o Google fez, mas eu acho que não usa esse conceito, tá? Usa um conceito parecido. Eles fizeram um detalhe que é para o Android em si. Sei lá, imagina que o cara tem conta lá no Google Plus, no Google Fotos lá, e ele fica baixando um monte de fotos. Né? Ah, vamos combinar que se o cara usa um plano de internet 3G, pô, vai gastar todo o teu plano baixando imagem de alta resolução lá, de Full HD. Os caras tiveram a sacada de baixar uma representação simplificada dessa imagem e no teu celular fazer um aumento. E ainda mantendo uma nitidez. Então, eu acho essa aqui uma das aplicações mais interessantes. Outra coisa legal, esse aqui também. Que é o Neural Photo Editing com GAN. E aqui vocês podem ver que é como se fosse uma edição orientada, né? Então vai pintando o cabelo, ele meio que vai adequando todo o shape. Então, aquela ideia de o meu espaço latente e mais uma combinação com informações da imagem que o gerador aprendeu, ele consegue manter as proporções originais. Então, isso é muito legal e é muito interessante. Também outro paper de 2016. E aí eu pergunto para vocês. Será que isso aqui é tudo, né? Pô, eu pelo menos acho que tem um monte de aplicação legal de GAN aqui. Ah, claro, muita coisa ainda está no lado mais científico, mas tem empresas como a Google que estão tentando fazer aplicações para isso. E aí eu digo para vocês que não. E eu digo mais, só esse ano, 72 papers no Google Scholar citam o paper original de GANs e tem algum trabalho relacionado. Eu fiz uma query lá. Então, imagine, isso é praticamente dois papers por dia só nesse ano. Mais de dois papers por dia, aliás. Tá? O último deles, que eu fiquei sabendo há 5 dias, e eu não consegui ficar para vocês ainda, porque eu não consegui ler ele completamente, é o WGAN. E o WGAN, ele diz que cura os principais problemas da GAN. Então, uma coisa que é interessante de ver é assim, se alguém gostaria de pesquisar essa área, se prepara, porque... Se Deep Learning já é uma área que nunca para, sai paper toda semana praticamente, acho que GAN deve sair quase um paper por dia ou até mais. Então, pessoal, depois do Lecun ter dito que é a área mais promissora, todo mundo vai querer investir nisso. Né? E vocês podem ver que a GAN, na verdade, ela não é o fim, ela é o meio. Né? Então, vocês têm que entender que isso, essa possibilidade de eu gerar dados, abre portas para vários tipos de aplicações diferentes.
Como, por exemplo, eu criar datasets sintéticos, por exemplo, que são muito parecidos com dados reais. Ou, por exemplo, como o próprio Gutfeld tinha comentado, olha, daqui a pouco a gente não vai mais precisar fazer data augmentation e pode usar uma rede generativa para gerar novos exemplos. A gente pode fazer um treinamento não supervisionado que aprenda características que eu posso reutilizar em aprendizado supervisionado. Então tem uma série de coisas legais, tá? Então, o take home message, certo? GANs são duas redes que competem. Uma que gera coisas e outra que tenta distinguir entre qual é correto e qual foi gerado. É uma abordagem não supervisionada que é treinada de uma forma supervisionada, e eu vou chamar a atenção porque eu não falei isso nenhuma vez aqui. Mas por que é treinada de uma forma supervisionada? Porque se vocês notarem, o discriminador ele tenta discriminar entre duas classes, o que é verdadeiro e o que não é, certo? Problema binário, vamos dizer assim. Isso é considerado uma parte supervisionada do algoritmo, tá? E, inclusive, algumas implementações de GANs modelam o discriminador com uma função de custo parecida com o problema de classificação, tá? E tem muitas perguntas de pesquisa interessantes para serem avaliadas. Outra coisa, encontrar esse nesse equilíbrio não é uma tarefa fácil. Então, também é um problema aberto de pesquisa. E mais um problema aberto que eu também não falei: como é que eu avalio um modelo generativo? Como é que eu avalio que uma imagem gerada por um algoritmo ela é parecida com uma imagem real? Ah, vou tirar uma diferença, uma distância. Então, isso também se usa às vezes a famigerada verossimilhança entre duas imagens, mas não tem ainda um modelo standard para avaliar o quão bom é o modelo generativo. Então, isso também é outra coisa em aberto. E aí, para fechar, minha palestra, eu terminar com uma frase meio filosófica. E no processo da gente treinar esses modelos generativos, a gente vai acabar, tipo dotando, né? Dotando alguém de uma habilidade, dotando o computador com o entendimento do mundo e do que o mundo é feito. E quando a gente chegar nisso, as possibilidades são praticamente infinitas. Então, realmente, se o meu computador entender o mundo e entender do que ele é feito, talvez eu consiga fazer um computador entender uma pessoa. Certo? Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado.